Ah. Hoje eu tô falando aqui então hoje da fé de Abraão, dando sequência à questão da fé. A fé de Abraão é o seguinte: Abraão, ele saiu de uma terra, da terra dele, de Ur dos Caldeus, que hoje seria o Iraque. O Abraão, que na verdade chamava Abraão, Deus havia falado com ele para ele sair da terra e levar ele para outra terra, uma terra desconhecida, que Deus ia dar para ele essa terra. Geralmente ninguém gosta de sair do seu conforto. E Abraão se dispôs a sair, a obedecer a Deus, obedecer uma voz que falava com ele, ou seja, Deus, porque o pai de Abraão fazia ídolos para deuses. E simplesmente Deus falou com ele, quer dizer, uma voz falou com ele, ele acreditou que é o Deus Todo-Poderoso, que criou os céus e a terra, ele teve essa fé, que é o Deus que falava com ele, que criou todas as coisas, o único Deus. E aí Abraão saiu da terra dele, do conforto, e foi para uma terra desconhecida. E permaneceu em Canaã por vários anos como peregrino. Então essa foi a fé de Abraão. Às vezes você pensa, ah, mas Abraão, ele ia sacrificar o filho, por isso que foi fé. Não, lá foi a obediência. Então voltando, nós estamos falando sobre fé. A fé de Abraão foi essa, saiu da sua casa, do seu conforto, da sua cidade, dos seus amigos, e foi para uma terra desconhecida. Essa foi a fé de Abraão. Fica na paz.